Fest Rock Gran Finos, dia 29 de março, às 10 da noite, com as bandas Gold Ship, Pequeno Joe, Frades e o Surto. E a 98FM vai te levar com mais 10 amigos pra curtir de camarote. E mais, a sua galera vai curtir de perto a passagem de som da banda O Surto. Acesse 98fm.com.br e saiba como participar. Ingressos simpla.com.br. Promoção!